Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a apresentação do nosso site da disciplina de tópicos especiais em instalações elétricas de baixa tensão, ET081. Hoje é o dia 4 de março de 2024. Neste momento são precisamente 16 horas e 30 minutos. Vocês, os alunos matriculados, já receberam aí o vídeo apresentando o plano de ensino da disciplina e agora vamos ver a nossa página. Nós temos aqui a parte principal, a abertura da página. Então aqui ó, nós temos o endereço de e-mail de comunicação. Então os matriculados podem, por gentileza, escrever aí para este endereço. Nós pedimos para que os matriculados não escrevam para nós usando a plataforma do portal didático NEAD, porque a mensagem que eu recebo não permite reply. E o que acontece é que são tantas mensagens todos os dias que a gente pode acabar se confundindo. Aí eu mando a resposta, o reply, e o aluno não recebe. Então, para evitar esse tipo de confusão, então nós pedimos para que os alunos mandem a mensagem usando o nosso endereço de e-mail oficial, institucional. E também aqui o local, é bastante fácil localizar a página, é só você ir no site da escola e fazer uma busca pelo meu nome aqui e já vai encontrar. Aqui tem o link da plataforma Twitch, mas nós não estamos mais usando a plataforma Twitch. Ela foi mantida aqui apenas caso seja necessário, mas nós não estamos mais usando. Nós fazíamos as nossas lives, streams, pela Twitch. Depois nós migramos para o YouTube, mas agora nós não estamos mais transmitindo nenhum conteúdo ao vivo. Nós estamos fazendo as gravações offline e todo o resto é feito presencialmente em sala de aula. Mas vamos então aqui para a página da disciplina. Então está aqui em instalações elétricas. Ok, então vejamos, aqui nós temos as aulas magnas, que são as aulas de abertura de semestre. E nós começamos a fazer essas aulas magnas aqui a partir do segundo ensino remoto emergencial. Aqui não aparece nada, mas quando os senhores receberem, estiverem acessando este vídeo, aqui já vai haver aqui a menção para o 2024 S1, o plano de ensino, e este vídeo que os senhores estão assistindo agora. Aqui, então cada janela aqui é um segmento. Os senhores também podem aqui acessar as aulas magnas anteriores para até tirar algumas dúvidas, porque muitas coisas foram mudando. Aqui nós temos o tutorial do software CAD e Simo. Nós não vamos usar esse software aqui, mas é bacana. Ele é gratuito e ele ajuda bastante. Nós só não vamos usar aqui o CAD e Simo porque a nossa carga horária é muito baixa, então não há tempo hábil para isso. Mas se nós tivéssemos o dobro da carga horária, seria muito bacana a gente apoiar nossas aulas usando o CAD e Simo. É um software voltado para instalações elétricas, no sentido da automação industrial. É bastante bacana mesmo. Então aqui nós fizemos um tutorial, então nós recomendamos que os alunos assistam aqui, baixem o CAD e Simo, porque vai ser um bom aprendizado. Mas vamos seguir aqui. Aqui nós temos a apostila de instalações elétricas 1. Então aqui são links para arquivos PDF. Em cada semestre nós vamos atualizando aqui, porque a gente muda uma coisa ou outra. Então aqui está o PDF aqui. Ok. Então nós recomendamos que ao término do semestre os alunos verifiquem se eles estão de posse da versão última, a versão atualizada.
Agora aqui, ó, nós dividimos em dois. E por que nós dividimos em dois? Porque existe aí a ideia de quem sabe no futuro, em um futuro próximo, formar duas disciplinas de tópicos seria bastante interessante, porque aí nós poderíamos alternar em semestre par seria a primeira parte, em semestre ímpar a segunda parte. Seria bacana, porque aqui nós fazemos aqui uma divisão aqui conceitual, porque aqui nessa primeira parte aqui são os conceitos sobre os dispositivos. Agora, aqui na parte 2, são os conceitos sobre os atuadores e os sistemas de controle em cima desses atuadores. Então, existe aqui uma divisão lógica. Mas aqui em nosso curso, isso daqui é tudo matéria nossa, mas nós não nos propomos a abordar todo esse conteúdo porque o nosso tempo limitado não permite toda essa abordagem. Então, esses dois primeiros capítulos aqui, a gente vai deixar como uma aula bônus aí, uma aula gravada já, mas nessa semana, no, na primeira semana de aula, a gente já vai começar aqui, ó. A gente começa por aqui e a gente vai aqui até alguma parte aqui, talvez a gente pegue aqui a parte de relês aqui. Então, a gente vai abordar uma certa parcela aqui. Então, para nós, aqui não haveria essa divisão, mas futuramente, se essa disciplina de tópicos continuar tendo bastante demanda, futuramente a gente pode fazer isso. Ou até mesmo criar uma matéria dessa lá no curso de engenharia mecatrônica. São possibilidades. Tudo vai depender da aceitação por parte dos alunos, se essa matéria tem demanda. E ela tem tido boa demanda, nós estamos satisfeitos. Vamos lá, aqui é aulas presenciais 2024. Então, nossas aulas, elas são todas elas gravadas. Então, nós não colocamos nada no quadro negro, tudo é gravado e é colocado aqui no site. Aqui saiu errado, tá? Aqui vamos corrigir depois. Aqui é ET081, instalações elétricas. E eventualmente pode acontecer de dar uma pane no computador, por exemplo, e nós perdermos o arquivo gravado. Então, o ideal é o aluno estar presente em sala de aula, porque acidentes acontecem e a gravação pode ser perdida, a hora pode dar defeito, acontece muito isso. Mas, na medida do possível, nós vamos co colocar aqui todas as gravações. E o ideal também seria que essa gravação fosse transmitida ao vivo. Seria muito bacana, mas a nossa internet aqui, por enquanto, não permite isso. Então, quem sabe futuramente, se a nossa banda larga aqui, aumentar, futuramente a gente pode fazer isso sim. Seria muito bom. Seria, essa é a nossa vontade. Mas no momento não é possível. Então a gente apenas grava em sala de aula e depois a gente posta, envia para o YouTube. Então aqui temos as nossas datas e não me lembro, mas parece que nós não pegamos nenhum feriado. Ok? Então, à medida que as aulas são postadas, a gente vai colocando aqui o link. Agora não tem nenhum link porque nenhuma aula foi ministrada ainda. Aqui na cor cinza, os alunos têm acesso aqui aos conteúdos dos semestres anteriores. No semestre anterior, nós estávamos fazendo também algumas aulas online aqui, para não sobrecarregar aqui, mas agora vamos fazer realmente só a aula presencial, porque essa parte de revisão aqui, ó, ela estava consumindo 2 dias e meio de aula. Então, se nós temos 18 dias de aula, tirando os dias de prova, então sobra pouco tempo, né? Então, isso daqui estava consumindo muito tempo nosso aqui. Então, tirando isso daqui, ó, do nosso conteúdo, colocando isso aqui apenas como um bônus, então já vai ajudar bastante aqui. Ok. E vamos ver aqui agora as aulas presenciais, primeiro semestre. Isso vai ser preenchido. Então, aqui as anteriores. Então, na cor cinza,
É conteúdo dos semestres anteriores. Ok. Aqui, ó, você tem a data da atualização. Então, verifiquem sempre aqui, ó, a atualização se os senhores estão atualizados. Aqui, ó, as aulas mais antigas aqui são do primeiro ensino remoto emergencial do COVID. Aqui é o segundo ensino remoto emergencial. E aqui nós tivemos ainda 2 semestres remotos. Então, o ERI era de 12 semanas. O remoto era de 14 semanas, foram 2 semestres. Aí teve aqui um quinto semestre, aqui já foi presencial, mas foi um semestre híbrido, porque os professores que estavam em comorbidade deram as aulas de forma remota. Então, nesse quinto semestre aqui, como nós estávamos em comorbidade, então nós demos as aulas remotamente. Agora, aqui não, aqui já. Já seria aqui o presencial mesmo. Ok. Então os alunos podem dar uma conferida aí. Ok. Então, pessoal, vamos ficando por aqui. Então fica a nossa dica para que os alunos matriculados estejam recorrentemente, frequentemente acessando aqui o site, vendo se não há alguma atualização. Então desejamos um bom semestre a todos, desejamos bom aprendizado a todos e nos encontramos aí nas aulas presenciais. Até mais, pessoal. Tchau.